Hi class, good afternoon. How are you? Na aula de hoje nós vamos continuar falando sobre greetings. Vamos aprender mais alguns hoje, tá? Na aula passada nós aprendemos hello, hi, nice to meet you, certo? Hoje nós vamos aprender a perguntar como você está? Qual o seu nome? Ok? How are you? Como você está? Ok? Repeat. How are you? How are you? How are you? Ok. E para responder, quando alguém pergunta para nós, How are you? Como você está? How are you? Nós vamos responder, I'm good. Para dizer, eu estou bem. I'm good. Repeat. I'm good. One more time. I'm good. I'm good. Agora, se eu quiser dizer, ah, eu estou ótimo, estou ótima. I'm great. I'm great. Repeat. I'm great. Então, para perguntar, como você está? How are you? E aí, se eu quiser responder, eu estou bem. I'm good. Ou se eu quiser dizer, eu estou ótima, né? I'm great, ok? Repeat. I'm good. I'm good. I'm great. I'm great. Se eu quiser perguntar, qual é o seu nome? What's your name? Repeat. What's your name? What's your name? One more time. What's your name? Então, para perguntarmos o nome de alguém in English, what's your name? Qual é o seu nome? What's your name? Repeat. What's your name? What's your name? Name. What's your name? Ok? Very good. A Titi vai enviar para vocês uma música onde nós vamos treinar todos os greetings que nós aprendemos até agora, ok? Então, eu quero ver vocês cantando, dançando, se divertindo e treinando o vocabulário que nós aprendemos na aula, ok? Agora nós vamos nos ver next Friday. Bye, bye!